tu show, porra! A few moments later. Hey, that's pretty good. Omae wa mou shindeiru. Obokume to. Fuck off, man. Mata. A few moments later.
Eu vou comer teu coração na ponta da faca, rapaz. Eu sou cruel, eu sou mau, eu sou vagabundo, rapaz. Calma, cupincho, tá acelerado. Ai! Se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Será que um dia eu vou vencer na vida? Eu tenho certeza que não. Olha lá. Não, nada a ver, irmão. Another one.
another one. Esse poder, sabe que tá aqui? Toma o tiro, pá, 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 pá! Ai! Quer dar tiro em mim aqui, ó? Quer morrer? Já morri mais de 150 mil vezes! Eu sou Jesus! Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. The King has arrived.